meus Lilisnáticos! Tudo bem com vocês? Quase que Lilisnáticos não sai. Quase que Lilisnáticos não sai. Mas vamos lá, né? Olá, meus Lilisnáticos! Hoje tem resenha pra vocês, resenha de um recebido de uma empresa topper. E eu adoro quando ela me manda os lançamentos deles, tá? A primeira coisa que eu usei da Prolise foi a progressiva deles vegana, que eu amei. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá? Da progressiva vegana. E hoje eu testei o lançamento deles, tá? Que foi o Finish. Esse finalizador maravilhoso. Como você sabe, a Prolise trabalha com produtos veganos, tá? E esse lançamento deles, gente, promete coisas maravilhosas pro seu cabelo. E o cabelo agradece, tá? Vamos lá ver o passo a passo de como eu usei este finalizador. E daqui a pouco a gente volta pra falar um pouquinho mais sobre essa maravilha que é o Finish da Prolise. Então, vem comigo, meninas! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Coloquei muito produto nos cabelos, ou porque os cabelos ainda estavam cheios de água, certo? Mas no final deu tudo certo e o cabelinho tá aqui assim, ó. Bem levinho, bem macio. E eu já usei esse finalizador umas duas vezes. Essa foi a segunda vez da minha lavagem, certo? E o cabelo, gente, fica assim, ó. E dessa vez eu não usei esse finalizador depois de uma mega hidratação. Nada disso. Simplesmente eu lavei o meu cabelo com shampoo, condicionei e passei o finalizador. Deixei secar um pouco ele natural e usei a minha escova rotativa. Olha isso. Olha o brilho. Não sei se vai dar pra ver o brilho porque eu ainda não acertei a iluminação. Mas olha o brilho deste cabelo. Olha isso. Olha. Maravilhoso. Vou mostrar do lado de cá pra vocês verem. Gente, o cabelo não fica pesado. Ele deixa um cheirinho maravilhoso, um brilho sensacional nos fios, bem gostoso de pegar, do jeito que eu gosto, tá? Que é o Finish. E como eu falei, hoje eu tô de colinha, peguei o celular de mames pra fazer uma colinha aí pra vocês. Deixa eu desbloquear aqui este negócio que a gente vai falar um pouquinho sobre a Prolise. A Prolise, gente, ela é uma empresa totalmente vegana, tá? Sem crueldade com animais, ela usa produtos naturais para estar fazendo os seus produtos. Eu gosto muito da Prolise, inclusive a progressiva orgânica deles, que eu usei, foi uma das melhores, certo? Vou deixar o link para vocês aqui na descrição do vídeo. E esse finalizador aqui me surpreendeu bastante. Ele ajuda a manter o cabelo bem alinhadinho, tá?
como se fosse realmente um alisamento. Então, para quem usa progressiva e quer uma coisa que ajude aí a manter o seu cabelo mais liso, eu recomendo muito o Fishing, tá? Que é o finalizador deles aí. Eu vou ler um pouquinho, né, pra gente conhecer um pouco mais sobre este produto. A Prolise apresenta o primeiro spray vegano e finalizador, Prolise Finish Leave-In, com a sua fórmula toda composta por produtos da natureza, como óleo de coco, extrato de gardenia e aloe vera, tá? Aloe vera, para quem conhece, é a nossa queridíssima babosa, misturada ainda com óleo de coco, sensacional, né? Perfeito para reparar cabelos secos e danificados, este spray de tratamento excepcional também trabalha para evitar pontas duplas, deixa o cabelo mais suave, sedoso e saudável, com brilho intenso. Pode ser usado em cabelos secos e molhados. Spray finalizador com uso versátil. Finalize secando com secador, pranchando ou deixando secar ao natural. Eu vou deixar o link da Prolise aqui para vocês na descrição do vídeo, tá? O Spray Finish é um conceito único no tratamento de cabelo que quebra todas as regras tradicionais de cuidado do cabelo. Perfeito para reparar cabelos secos e danificados, este spray tratamento excepcional também trabalha para evitar pontas duplas, deixa os cabelos mais suaves, sedosos e saudáveis com brilho intenso. Como a própria Prolise falou, esse finalizador vocês podem usar ele tanto no cabelo seco ou tanto com o cabelo molhado, tá? E aí fica da sua preferência se vocês querem finalizar com escova ou chapinha ou deixar o cabelo secar ao natural. Eu fiz da duas formas para vir falar com vocês, tá? O primeiro eu fiz, que é o passo a passo que vocês viram aí, tá? Eu passei com o cabelo molhado e deixei, não deixei nem agir. Eu vim com o secador e sequei os fios, tá? E dessa segunda vez agora, eu deixei o cabelo secar ao natural, só depois que eu vim com a minha escova rotativa, porque eu queria modelar um pouco mais as pontas. Então, as duas formas de usar é maravilhosa. E você pode também passar no cabelo seco ou no cabelo molhado, tá? Finge aqui pra você, produtos de lançamento aí da Prolise. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. E o meu cupom de desconto é YouTuber10. Certo, meus amores? Tem cupom de desconto pra vocês aqui do canal da Lili, que é o YouTuber10. Finge o finalizador aí da Prolise. Então, esse aqui foi o recebido da Lili, tá? E eu adoro receber, adoro presentinhos, adoro fazer resenha de coisas que chegam pra mim, pra vocês, certo? Então é isso aí, mais um vídeo pra vocês, finish da Prolise, e até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fique com Deus. Se você não está no canal, se inscreva, dê seu like aí, tá? Compartilhe o vídeo e ative o sininho pra que o YouTube lhe avise ali toda semana, e até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, bye bye, que eu fui, tchau!